É isso, geral. Faz a porra. Olha o trap, bate esse cara no trap, bate esse cara no trap. Todo mundo faz a porra. Olha o trap, bate esse cara no trap, bate esse cara no trap. É assim. Ao ridículo, sua mente é um cubículo. Agora vou passar o capítulo. Sabe por que faço freestyle que arremessa? Eu vim da onde conhece a peça antes de conhecer o versículo. E eu te passo, cê, isso é fácil. Cê já tá ligado, meu mano, que por cima eu passo. Pra mim você é um cabaço, nego, eu tô no espaço. Quando eu chego fazendo, mano, eu bebo com paz. Pra mim cê é um cuzão, nem sei qual seu vulgo. Podia te atacar, mas eu tô na sua frente. Eu sou inteligente, eu só tenho ideia para trocar. Só que cê fala, só que cê manda de chão. Aqui você já corre um perigo. Falando em cê com o seu vulgo, esqueceu da regra do sentido de estudar o inimigo. Essa aqui é a vida, tá ligado? Maluco, pra você aqui ficar estreito. Eu vou fazer a rima, papapá, papapá. Caralho, achei que era logo a cópia do Barreto. Vai vendo, cê se acostuma a perder em toda a pista de pato, pode fazer peso pluma. Essa aqui é a vida, tá ligado? Por isso assim, te espanca. Não é da hora um branco até de dureg, mas e um preto de dureg branca? Aê, família! Vocês ouviram as rimas, certo? Primeiro round, aê, prole de rima! Quem gostou das rimas do Yakuza faz muito barulho! Diferentemente, vários barulhos pra quem gostou das rimas do EMAC! EMAC 1-0 em tudo que vai! Menos o seu pai! Mentira! O cigarro que ele comprou também! Todo mundo! Geral e Falsinho! Aê, aê! Criando um rap que ele comprou pro Bolsonaro e passou o desodorante! Caraca! Minha mãe com penteira fez brigadeiro com skunk. O que vocês querem ver? Sangue! Se falou que não sabia até o meu Google. Eu ouvi os caras te chamar, ligou até do Yakuza. Oi, tá ligado? Só que eu vi que você é aqui no palco MC, que a sua mente você não usa. Então vai vendo, camarada, que você não tem a manha. Não acompanha o verso na trilha. Da hora você pode ser até o Yakuza. Nós que vai cortar seu dedo e mandar pra sua família. Vai vendo que o bagulho é resposta a todo momento. Então vai vendo que você fica atordoado, porque aqui no freestyle você não tem o argumento. Essa aqui é a vida, então vai vendo, camarada. Por isso você não faz improvisado. Você tá ligado que aqui na estudante, depois nós tomamos estudante e você precisa ser até estudado. Três, dois, um, tempo! Você é um cabaço, eu tô no espaço, corta meu dedo, só que isso é mentira. O Yakuza corta o dedo do traíra e você rimando bosta, você só fala traíra. Quando eu falo isso, é de dureg branca, você está exposta. Toma a resposta, pergunta o que pra um suicida, o que salva ele discorda. Ele discorda que a vida é uma bosta, por isso que me essa resposta. Você fala até do Barreto, deixa eu te mostrar como que eu faço essa prosa. É que o Barreto é o Thanos, tá ligado, meu parceiro, que agora eu percebo, eu sou o trem. Sabe por que você não instalou o dedo, eu cortei, você não tem, hein? Yakuza termina, certo? Dois versos, firmeza, três vezes, família, mesma fita, solta o beat! Aí, mano, aí, mano. E aí, GP? Tá bom! É isso, hein? Vamos animar, família, que o bagulho tá bonito pra caralho, os moleques se dedicando pra porra. Muito obrigado a todo mundo que colou, sei que foi uma treta pra todo mundo estar aqui hoje. Barulho pra vocês de novo aí, que vocês não gostam. Aí, que vai ficar o beat! É, Skyline, puxa o beat! Eternizando sabotagem, o sistema eu vou sabotar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Chamo hip hop, coloca sua mão pro ar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Vai pilotar.
faço isso com amor. Não é dedo, eu percebo você no indicador. É por isso, cê tá ligado, vou matar. É por isso a sua rima é polegar. Claro que não, camarada, eu tô aqui no caminho. No indicador pra você, mas seu talento é mindinho. Aê, vendo por isso é o strike. É foda esses caras aqui, só brilha o olho com like. Falou de mindinho, caralho, ó, que coisa louca. Uma mão lava a outra e as duas cala sua boca. Aê. Sabe por que eu faço isso? Mantenha informação, eu não vou calar sua boca porque cê tem impressão. Claro que não, camarada, por isso é no palpite. Uma mão segura o mic, a outra equilibra o beat. É pra calar a boca, ela faz rima de quebrada. Mas se eu tirar o microfone, nós te quebra na porrada. Equilíbrio, truta, eu faço a punchline. A moeba cê sequela, então brinca de slime slime. Aê, tá ligado, vocês não viram? É a moeba, esse aqui é o Resende Evil. Definitivamente isso. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do E-Mac. Diferentemente, muito barulho quem gostou das rimas do Yakuz. Segura, levanta uma mão, só uma mão e segura pra quem gostou das rimas do E-Mac. Só uma mão e segura, certo? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e uma, vinte e duas, vinte e três, vinte e quatro, vinte e cinco, vinte e seis, vinte e sete, vinte e oito, vinte e nove, trinta, trinta e uma, trinta e duas, trinta e três, certo? 33, uma! Aê, família! Diferentemente, levanta uma mão e segura quem gostou das rimas do Yakuza. Só uma mão, hein? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 29. É isso, é Mike, com quatro mãos. Barulho pro